Beleza, rapaziada, tranquilo? Motoca Cachorro aqui, o seu motoboy do YouTube. Mano, hoje eu tô trazendo um vídeo pra vocês que eu andei numa moto. Eu nunca tinha andado numa Ducati em toda a minha vida. E eu quero trazer pra vocês, toda vez que eu andar numa moto diferente, eu quero trazer dessa forma aqui, pra que seja um vídeo mais agradável de se ver. Vamos ver se vocês gostam aí. Se você gostar, já deixa um like. Se você tá chegando agora no canal, já se inscreve. Para tudo que você tá fazendo, se inscreve. Não, para tudo que você tá fazendo, se inscreve. É muito Mike, né, mano? Não precisa parar o que você tá fazendo, não, mas se inscreve. Ativa a notificação para você saber quando tem vídeo novo. E muito importante, me segue nas redes sociais, principalmente o Instagram. Eu aviso tudo o que tá acontecendo. Eu coloco partes do meu dia a dia na história. Então, se você quer saber um pouco mais sobre mim, me segue no Instagram, que lá você fica sabendo, beleza? Então, vamos pro videozão, que esse vídeo tá foda, tá chave demais, moleque. Melhor lugar para você comprar a sua Yamaha 0 km é na Leste RR. Pega o preço da concorrência, leva para a Leste RR que eles cobrem. Rapaziada, então antes de andar, deixa eu mostrar a moto rapidinho para vocês. Dá uma olhada nessa máquina, ela está um pouquinho suja. Espero que a voz esteja pegando bem, porque eu tô com o microfone interno dentro do capacete, né? O microfone externo inserido dentro do capacete. Mas olha isso, cara. Olha essa máquina. Nós vamos andar hoje. Espera aí que eu já te pego lá na Aricanduva, tá? Ele já vai lá, já. Ai, dá corte de giro lá pra tua avó. Ai, ai, ai. Meu, a moto é muito linda. A moto é do futuro, cara. Eu queria mostrar ela rapidinho, até porque nós estamos num lugar aqui meio perigoso. Mas eu não poderia deixar de mostrar essa máquina linda pra vocês. A gente colocou o difusor de escape nela, desligou, já fica com um barulhinho mais ameno. Ligou, fica com um barulhinho mais pá. Vamos sair aqui com o difusor desligado. Quando chegar na avenida, eu ligo o difusor pra vocês verem como é que fica. Beleza, rapaziada? Ê, caramba, não coisei direito o pé. Liga, liga, filha. Liga. Ó, isso aqui ela tá original, é o barulho original dela. Ela já é meio barulhentinha, viu? Ela já é esporro. E vamos. Essa é uma Ducati Diavel 1200, nego. Olha isso. Ó. CG0 querendo passar cortando de giro. Tudo bem que no corredor ele leva vantagem, né? Mas, ó, eu vou... Isso é o barulho dela original, de boa, né? De boa, né? Olha lá, de boa. Vamos ligar o difusor pra vocês verem. Ó. Olha isso! Rapidinho! Uma esticadinha que eu dei 150 por hora, nego. Ela tem uma frente que ela puxa, viu? Ela puxa pro lado. Tem que ficar ligeiro com essa frente aqui pra poder fazer as curvas. É, não é uma moto facinho de pilotar, não, cara. Você tem que chamar, fazer um contra-esterço aqui e puxar. Pra ela poder vir gostoso. Pera aí. Olha isso. Nossa senhora, cara. Que delícia. Bora. Olha isso. Meu, que máquina, cara. Que máquina, cê é louco. Demais, aí. Bagulho emocionante demais. Oh. Olha, ó. Diferença da cornetada dela. Aí desliga o difusor. Muito monstra, cara. É, mano, cê é louco. Um monstro demais. Rapaz, mano, ela pega velocidade muito rápido, mano. Ela puxa muito. É um motor V2, né, típico das
das Ducati, né? É dois cilindros. Mesmo as super esportivas da Ducati são motos de bicilíndricas, né? Baixinha a buzina, né? Ser cornetada. Nossa senhora, velho! Que monstro! Olha o barulho dela embaixo, fica com o difusor, cara, ficou muito gostoso. É borazinho de difusor de escape, cara. O que nós colocamos nela aqui. O telefone da vendedora tá na descrição do vídeo aí. E o site também. Opa, beleza? Negócio monstro, cara, monstro, monstro demais. Delícia de moto pra você andar, cara. Show de bola. Só que tem que ser piloto, viu? Se o cara for ruim aqui, ele se mata rapidinho. Não é uma moto easy, é uma moto hard. Ó. Será que eu consigo virar com você, motor? Olha ali, ela embaixo. Ela ganhou um ronco tão gostoso embaixo, ó. Ó, vou desligar o difusor pra vocês verem, ó. Não. Ó. Ela perdeu aquele. Nossa, mano. Ó. Ligou o difusor, cara. Ó. Como fica. Ficou gostosinho, hein, cara. Delícia de moto. Vamos devolver pro dono, porque. Nossa senhora, mano. Ó o painelzinho. Que coisa linda. Só faltou ser touch. É, bem que ele podia, né? Mas olha. Indicador aqui pra tudo, ó. De seta, ABS, luz, neutro, óleo, gasolina. É muito louco, cara. Ela não tem marcador de gasolina. Ah, tem sim, ó. O marcador de gasolina é aqui, ó. Ah, indicador de marcha, ó. Cara, que naveira, cara. Monstra. Nave, cara, morgou a nave, cara, você é louco, tô louco demais, aí. Moto gostosa, ela é meio difícil de frente, né, a frente dela é meio difícil, é contra esterço, pra você fazer curva com ela é no contra esterço, senão você não faz, senão ela puxa, senão ela te puxa, mas peguei a manha rapidinho, não foi difícil de, não, é, ela não é uma moto easy, né, né? Mas ela, mas pra você se habituar com ela é, não demora. É, não demora não, é coisa rápida. Certo? Olha como é que desliga, olha que chique. Já era. É isso, cachorro. Parabéns, velho. O bagulho ficou gostoso demais, mano. Tá descendo, né? Aí. É isso, cachorro. Muito obrigado aí. Não esquece de deixar um like, hein? E tamo junto até o próximo vídeo.